Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje quero lhe passar algumas dicas para você melhorar o seu fraseado junto com a pentatônica, junto com uma escala maior. Se ainda seu improviso está muito cru e você quer dar um upgrade nele, estou aqui para lhe ajudar, beleza? Então é isso daí. Pentatônica de Ré menor, então todo mundo conhece aqui, ó. A dica para você ter uma sonoridade na pentatônica é sempre escutando o backing track. Então lá, poucas notas, veja. Então aqui eu estou trabalhando com a corda 4 e 3, então fica mais simples eu conseguir mais movimentos rítmicos, né? Melodia. Depois, acrescente mais cordas, no caso, para dois. Que a sonoridade da pentatônica ela acaba já tendo um impacto diferente, né? Diferente de você ficar só no. Né? Meio fora de tempo e tudo mais assim, né? Então, se você buscar poucos elementos, você vai ter uma sonoridade. Não queira já sair tocando rápido se as coisas ainda não funcionam. Uma outra dica que eu lhe dou é você achar uma escala mais próxima. No caso, o backing track está em Fá maior, então eu tenho aqui o Fá, ó. Então eu tenho a escala, né, mais a pentatônica. E a escala é a mesma coisa, não precisa pegar a escala aí. Vem de boa nela. A escala. Né? Você viu que você já tem uma sonoridade. E você vai expandindo mais o braço, é acrescentando mais, né, funções da escala, tanto escala pentatônica, 5 notas, ou escala diatônica, 7. Beleza? Eu tenho um outro. Um Fá aqui, ó. Então é legal que ela fica bem próximo já à pentatônica, onde você pode mesclar essas ideias. Penta. Cala com 7. Pentatônica. Querido, espero que você tenha gostado dessa dica de hoje, foi uma dica simples. Então, tente conectar elementos próximos de onde você, do seu ponto de partida, beleza? Então é isso daí, espero para você que você tenha gostado e que... Fala aí, moçada. Você achou que era um fim? Gustavo Guerra estava terminando o seu vídeo. Eu resolvi aqui
passar para lhe dar um oi. Sim, na maldade. Aqui é o Jorge. Jorge do Vagão. Eu sei, quando eu falo meu nome, você se arrepia todo. E você, menininho do dislike? Tomou no bumbum guloso, né? Agora não aparece mais o teu dislike aqui no vídeo? Safadinho. Agora, Jorge sabe quem é você. E eu vou buscá-lo. Sim. E levá-lo para as profundezas. Como que é? Gustavo estava falando em conexões. Mas nós vamos. É no Bru-Bru. Passar for lessons, não vou. A aula de Gustavo Guerra foi bem legal. Então é isso aí, meus queridos. Obrigado por ter assistido esse vídeo. E aqui vai um abraço do seu amigo Jorge Alfacão. Deixe seu like, se inscreva no canal. E você, menininho do dislike, agora você sumiu da minha vida, porque eu não te vejo mais aqui. Acabou.